preciso fugir, eu preciso fugir, eu preciso fugir agora. Cadê você, moleque? Eita, nossa, tá vindo, eu vou ter que esconder aqui nesse porão. Você deve ter ido lá pra rua, mas eu vou te achar. Ah, se vou. Vai, mãe, vai pra longe. Ótimo, Luquinhos, o que você tá fazendo aqui? A mãe queria me bater também, eu fui esconder aqui. Ah, compreensível, mas ela tá ali. Não vamos sair agora. Tá bom. É aqui, a casa da Dona Lola. Pois é, vamos entrar. Nossa, o cachorro tá latindo. Ai, tia malvada. Olá, Dona Lola. Prazer te ver de novo. Tia Geraldo, tio Geraldo, né? Agora sim. Por favor, não faça nada comigo! Lucas, não era melhor a gente esconder um pouco lá pro fundo? Não. Eu vi que a tia Geraldo e o tio Geraldo pegaram a mãe. Galera, você quer mais uma parte? Deixa o coração e comenta. Na verdade, deixa o like, né? Mas tá bom! Eles estão entrando. Eu vou ali pro fundo, tá? Ô, Luquinhas, peraí que eu tô indo junto.